Obrigado por nos visitar, mas não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações. E outra coisa, por que, que essas lojas, eu não vou citar nome, né, mas tipo, <laughs> essas lojas <laughs> aí. Mas, né? É. Que você vai fazer a compra e sempre eles oferecem esse cartão para você dar loja. O que que. Pro, pro cliente. Porque, porque eu, eu tenho uma. Eu não sei se é tio, não, não lembro de fato, mas assim. Eu vi a carteira dela, ela tinha os cartões de todas as lojas lá, e é bom. É porque eu desconto. Aqui. E pra mim eu não acho isso nada bom. Eu fico até, eu falo, não, mano, não quero. Só passa aí, por favor, vai, você vai. Fala a vai. mensalidade pros caras, mano. Como o que, que é? O que é que essas lojas? O que, que esse cartão faz? É bom, é unha? Eu trabalhei fazendo cartão de loja. Então, assim. Você e... sabe falar. Cara, não Lábia, é. maldita. Não é um cartão que. É só para você utilizar naquela loja. Ou algumas lojas específicas. E é. não é bom. A vantagem é ter um cartão que de uma instituição financeira que dá para passar em tudo, você fazer viagem internacional, comprar e ter milhas. Esses cartões de loja são feitos para quê? Como eu contei algumas histórias. A pessoa não tá com, às vezes toda cheia endividada naquele cartão da instituição financeira de um banco e aí ela quer utilizar o da loja para preencher um limite que ela já não tinha Nossa, no outro, entendeu? é verdade, mano. Esse é um, um, um ponto que pode acontecer e que acontece normalmente. Então, o um cartão de loja não é a ah, gente é horrível. Mas tem taxa, você paga tem uma taxa. taxa, pior que tem taxa, assim, a, em cada compra ou por mês você tem que pagar uma taxa de nove reais. e não vale a pena, não vale a pena mano, cartão de vezes, loja. Eu... Não, já cheguei pro... Desculpa de te não desculpa, Até meu chefe deve ficar assim, puto, porque eu tô falando realmente que não vale a pena. Mas o é, por exemplo, não vale é a pena. Eu, eu fiz uma. Eu, eu, eu fui numa loja no shopping, aí deu tipo 600 reais. Falou, mas se você fazer o cartão, cai pra é, 580. É, 10%. Aí eu falei, é, assim, tipo, cento, aí eu falei carai, que, que desconto é esse? Eu, na minha cabeça até fiquei, carai. Porra, se deu 600, 580, o cartão vale a pena. Eu acho que se pegar numa pessoa... Por exemplo, eu não queria, nunca quis, mas... Em mim, que eu sempre neguei, eu olhei assim e falei... Porra, 20 conto de desconto? Só pra, só pra dar meu, meus dados pra ele? Mas se você tem um cartão de um banco, você usa a milha. Você pode ter desconto em outras coisas. Uhum. Te dá a opção de... Dá mais opções quando você tem um cartão de banco, instituição financeira, do que você tem um cartão de loja. Só vai te dar esse desconto de 10% então, na primeira compra e foda-se você. Então jeito. você que, tá, que acha da hora ter cartão de várias, não é. Legal. Não junta o limite, nem aumenta o limite direito. É mais fácil ter um cartão com limite alto em uma instituição financeira do que ter vários cartões com limite pequeno, Agora, entendeu? uma dúvida: você ganha porcentagem, a, o vendedor ganha porcentagem. Ah, quanto mais dar cartão dar. ele dá. Sim. Ganha. é por isso que é chato pra caralho. Sim. Eu tô comprando e a pessoa já quer um cartão falou, tenho... eu tô, eu tô, eu tô, eu tô escolhendo a roupa Ganha. ainda. Calma aí, mano. Aí vem outro. Cartão, meu Deus, mano. Que mas que tem, que tem a melhor isso? desculpa, mítico. Me ajuda. Não, a melhor desculpa, cara, você vai deixar a pessoa confusa. E ela. Mas tem que falar assim, ó. Convicto. O que fazer o cartão da loja? Eu sou menor de idade, moça. Assim, ó. Desse jeito, assim, ó. Ser barbado. Desse tamanho, é cheio de tatuagem. Tem Só... gente que fala que tá na serada da SPC, aí a pessoa não... Morre, entendeu? Não, mas fala... Eu já, não, minha mãe já é meteu boa. essa. Meu nome é sujo, já falou, nós consegue? É isso. <laughs> já foi. Não, nome faz sujo é que eles vão querer mesmo, é que eles vão falar isso. Essa ah, é a boa. Aqui você consegue. <laughs> mas eu meto essa, mano, já... A, a pessoa chega... Mano, olha pra mim, cara, eu pareço um pão de açúcar andando, me locomovendo. Ô, moço, fazer o cartão de que eu sou menor de idade, ela... Eu falei, é, ela... Então tá. Então tá. Então não é vai ter mais. Pô, mas é, é, chega a ser meio chato, né? Então é por isso, é porque o vendedor tá no corre dele, ele quer enfiar cartão pra ele ganhar. Ah, mais, é o trampo né, dele, até É, Entendeu? É o trampo dele, Eu, entendo, um eu não distrato mas eu falo, não, mano, muito obrigado. Mas chega a ser sempre assim. Muito. Né? E aí, o que você achou disso tudo? Deixa aí nos comentários. Só não esqueça, não precisa xingar nem ofender ninguém. Deixa o seu joinha, não custa nada e nos ajuda demais. Convide seus amigos.